Fala galera, beleza? Rodrigo Pato do canal, olha aqui, faço tutoriais e a tarde apareceu para mim a atualização do sistema. Vou te mostrar aqui, já está aqui na notificação aqui em cima, apareceu, mas eu vou mostrar para vocês como fazer aí a atualização. Você vai achar configurações, desce até lá embaixo, eu estou aqui com a versão do Android 7.1.1, clico aqui no sobre o dispositivo e clico em atualização do sistema. E apareceu aqui, meu pessoal, a atualização do sistema disponível. Ou seja, você vai fazer o download do sistema. Ou você pode lembrar mais tarde, ou você pode já fazer o download. Clique para baixar. 141 MB é realmente uma atualização não tão grande quanto eu imaginei, mas provavelmente vai ser o preparativo aí para receber o Android 8. Terminando aqui, terminou de baixar. Vamos atualizar clicando para instalar. Irá reiniciar o seu aparelho e vamos aguardar aí o procedimento automático. Pronto, reiniciou agora o procedimento, é a atualização. Acabou de reiniciar, fez o procedimento normal de atualização, demorou aí uns 10 minutinhos e aí ele reiniciou. Agora está provavelmente finalizando aí a instalação do sistema interno aí e vamos ver o que vai mudar. E beleza, pessoal, acabou aqui a atualização. Ele está concluindo aqui a atualização do Android. Vamos clicar aqui para ver. Não tem nada aqui, ela apenas mostra aqui que está fazendo, concluindo, né, a atualização. Vamos aguardar. Beleza. Vamos ver o que apareceu aqui. Qual versão que apareceu no Android? Ainda continua a 7.1.1. Então foi realmente uma atualização de sistema. Provavelmente uma atualização de segurança. Beleza. Atualização concluída. Agora a nova versão. Ok. Beleza, concluída. Basta aguardar aqui. Provavelmente foi aí umas atualizações de segurança para poder receber aí o futuro novo sistema operacional 8. Então essa dica de hoje fica por aqui. Valeu. Muito obrigado, até a próxima. Se inscreva no canal e deixe seu like. Se você tem o G5, atualize-se. Valeu, fui!